Eu me remexo muito, mexendo muito. Ninguém resiste a uma boa coreografia. E alguns filmes fazem a gente literalmente pular do sofá e dançar mesmo que seja só com os pezinhos. Outros usam a dança para dar o tom daquele momento. Romântico ou momento de emoção, explosão, alegria. Seja em dramas, seja em comédias. E lógico, nos musicais, em que o mais popular é o cantando na chuva. Hollywood ama momentos dançantes. E nós também. Então vamos relembrar aqui algumas cenas de dança que marcaram época e que entraram na história da cultura pop. Saudações, grandes champions! Eu sou Sheldon Starks e esse é o canal Nerd Tudo. Sejam bem-vindos! Vamos relembrar as cenas mais marcantes em que a dança é o destaque. O cinema, quando reúne música e coloca a cerejinha que é a dança, faz todos ficarem embalados. Vamos lembrar das cenas mais marcantes de dança do cinema. As cenas que entraram na história. Preparados? Vamos requebrar a cintura. Apertem o play. Os embalos de sábado à noite. Começando com os dois pés na porta. Impossível falar de dança no cinema sem falar de John Travolta. Dono de um gingado que fez história. Cara, dançava muito, muito. Tanto que o filme foi responsável pelo boom da disco music no final dos anos 70 e transformou a famosa discoteca em moda. Travolta se tornou o corpinho mais desejado de Hollywood naquela época. O cara é show. Grease. Nos tempos da brilhantina, de novo John Travolta, dessa vez ao lado de Olivia Newton-John, num clássico do cinema, Nos Tempos da Brilhantina. Esse filme, pra mim, eu gosto até mais que Os Embalos de Sábado à Noite, porque ele reúne romance, comédia, aquele clima de década de 50, concurso de dança, música, jaqueta de couro e saias rodadas, e marcou diversas gerações. Pequena Miss Sunshine. Nesse filme de 2006, que virou um sucesso de crítica, sendo aclamado pelo seu roteiro e elenco, temos a nossa querida candidata Miss Sunshine, encantando com a fofura e, logicamente, com aquela vergonha alheia, numa cena memorável de dança. Dirty Dancing. O filme é dança do início ao fim, mas certamente a apresentação final de Patrick Swayze e Jennifer Grey é a cena mais maravilhosa. Prepare-se para ficar cantarolando The Time of My Life por horas. Patrick Swayze, no seu auge, o cara era um galã. Dirty Dancing. Moulin Rouge. Em se tratando de drama unindo a dança, essa sequência é a perfeição pura. Como diz a música Tem Cabaré Esta Noite, a atmosfera do cabaré, com homens e mulheres caminhando alto, o ritmo de cancã e o tango de Roxane são inesquecíveis. Billy Elliot. Sem dúvida, uma das cenas mais emocionantes do filme. O pai de Billy era contrário à ideia de ter um filho bailarino, cheio de preconceitos, mas não resiste à emoção de ver o menino dançando desse jeito. De vibrar. Footloose. O filme, que é o mais lembrado pelo Senhor das Estrelas, de Guardiões da Galáxia, não podia deixar de estar aqui, né? O filme que levou Kevin Bacon ao auge na década de 80. Let's dance! Ele é repleto de cenas espetaculares de dança, mas com certeza o ponto culminante é a cena do baile. Esse clássico mostra como a dança pode transformar uma cidade. E a cena de todos dançando no final é contagiante. Nostalgia pura.
O Máscara. Essa comédia imperdível elevou Jim Carrey ao status de astro, em que ele usou toda a sua fisicalidade e é recheada de ótimas cenas de dança. Destaco as duas principais, a dança com Cameron Diaz. E a dança com os policiais. Como diz o Máscara, que demais! Flashdance, outro clássico imperdível para quem curte filmes sobre dança. Essa cena final entrou para a história e até hoje serve de referência para produções do gênero, nesse clássico vencedor na categoria de melhor canção original. As Branquelas! Esse é um clássico da sessão da tarde. Fez mais sucesso no Brasil que nos Estados Unidos, mas ganhou nossos corações com Latrell e os policiais mais atrapalhados do cinema, com várias cenas que entraram no imaginário do Brasil. E falando de cena de dança, a disputa das Branquelas contra as Patricinhas é de empolgar e matar de rir. Acredito que as peruas acharam que tinha acabado. Agora vocês vão ver o que é dançar. La La Land. Emma Stone e Ryan Gosling estão perfeitos na cena de sapateado, com cenas que se tornaram primorosas de encher os olhos e virou um clássico moderno. Pulp Fiction, Tempo de Violência. Nesse que para muitos é a obra-prima de Quentin Tarantino, ele reuniu o mago das cenas de dança, John Travolta, para atuar ao lado de Uma Thurman. Vincent Vega e Mia Wallace deixam a plateia boquiaberta quando resolvem fazer a criativa coreografia ao som de Chuck Berry. Perfume de Mulher. Neste elogiado trabalho que deu o Oscar a Al Pacino, ele faz o protagonista Frank Slade, que parece ter sido escrito exclusivamente para o ator. A obra emociona e a cena mais lembrada é a espetacular cena da dança de tango. Os Fantasmas Se Divertem, o primeiro grande sucesso de Tim Burton. Eu vi uns fantasmas. Uma das cenas mais lembradas dos filmes da década de 80, a cena do jantar, e que todos são dominados pela influência do fantasma mais louco do cinema, Beetlejuice. Divertida e hilária. Eu preferia falar sobre... Clube dos Cinco, outro clássico da década que domina essa lista. O filme segue um dia na vida dos cinco adolescentes que, por terem se comportado mal na escola, ficam detidos um sábado inteiro e tendo que redigir um longo texto, com mais de 1000 palavras, sobre o que eles pensam sobre si mesmos. Apesar de muito diferentes, eles acabam se conhecendo melhor e dividindo seus dramas pessoais. E um dos momentos mais históricos é a dança contagiante em grupo. Homem-Aranha 3, Tobey Maguire. Para muitos, o filme do Homem-Aranha mais polêmico, controverso, mas para mim, um dos filmes que tem cenas mais marcantes, principalmente no quesito música. Nesse, ele é imbatível, com Peter Parker mostrando que nerd emo sabe dançar, estilo John Travolta. Somebody.
Guardiões da Galáxia. O primeiro filme que mostrou o grupo mais legal da galáxia é cheio de música inesquecível, relembrando das décadas de 70 e 80. Uma trilha sonora que embala várias cenas do filme, mas principalmente do Senhor das Estrelas. É uma das melhores aberturas. As cenas iniciais do filme com Peter Quill e seu Walkman. O filme apresentaria o grupo mais carismático do universo de super-heróis. Negócio arriscado. O mito Tom Cruise dançando de cueca em casa, no primeiro sucesso de sua carreira. O astro, que depois tornaria um ícone dos filmes de ação, conquistou fãs com sua coreografia de roupas íntimas em Negócio Arriscado, quando tinha apenas 19 aninhos. Tropical Thunder. Se Tom Cruise, jovem, mostrou que sabia dançar, imagina ele já mais velho e transformado. Nessa comédia, em que, além de Robert Downey Jr. mostrar que é um camaleão, temos Tom Cruise totalmente transformado no papel de um empresário mau caráter e ambicioso, mas que também é bom na pista. Shrek. Desde o primeiro Shrek, as cenas com músicas legais são marcantes. Nas cenas finais sempre tem momentos de alegria e contagiantes da saga, com nosso ogro favorito, Fiona, seu companheiro burro e companhia. É de matar de rir. Zohan, um filme não muito falado de Adam Sandler, mas que eu adoro pelo humor nonsense desse filme, que tem cenas de vergonha alheia até o máximo, mas que também tem dança com Adam Sandler, mostrando que sabe requebrar também. Muito engraçado, Adam Sandler no auge do nonsense. Curtindo a Vida Doidado, para encerrar nossa lista, aquele que é um dos melhores filmes da década de 80, na minha opinião, Ferris Bueller, o cara que transformou um simples dia em uma epopeia. Como não lembrar daquela cena em que ele invade o desfile e faz todo mundo dançar, todo mundo mesmo. Comandando a festa pela música dos Beatles, a letra não podia ser mais perfeita. Gostaram? Lembram de outros filmes? E de outras cenas? Comenta aí! Aqui é o nosso espaço, o espaço da comunidade nerd que gosta de cinema, de música e de dança. Por que não? Diz que nerd não sabe dançar? Sabe sim! Diz que nerd não gosta de dança? Gosta sim! E esse vídeo mostra o quanto isso faz parte da nossa cultura. Aproveitando para pedir também seu like. Se gostou, compartilhem com os amigos e também inimigos. Vamos fazer todo mundo dançar! Porque aqui no canal Nerd Tudo é assim, sempre embalados. Assistam os outros vídeos do canal Nerd Tudo. Valeu!